Você está? Tudo bem? Eu sou a professora Tarsília, estou aqui para mais uma aula. Hoje nós vamos aprender e memorizar o som da letrinha Z, com as sílabas ZA, Z, ZI, ZO, ZU. Vamos ler de novo? ZA, Z, ZI, ZO, ZU. Olha só. Aqui, hoje, é a aula de número 31. Todas as letrinhas, desde o A até o Z, né, foram colocadas aqui com seus sons. Então, o que acontece? Esse daqui, o Z, é a última letrinha do alfabeto. Espero que você tenha conseguido acompanhar, tá? Que você tenha conseguido aprender alguma coisa, porque o objetivo dessa aula realmente é te ajudar, tá? Agora, com todo esse problema da pandemia, muitas crianças ficaram defasadas e precisam de reforço escolar. O objetivo é único e exclusivo para te ajudar mesmo, tá bom? Vamos lá, então. Vamos para o próximo quadro, porque eu sempre coloco um texto curto. Às vezes é uma parlenda, um poema, uma quadrinha, um trava-línguas. Então, vamos lá. Vamos para o próximo quadro. Olha só. Aqui, o título dessa parlenda é 7 e 7. Vamos ler? 7 e 7 são 14. Com mais 7, 21. Tenho 7 namorados, faço caso só de um. Vamos lá de novo? 7 e 7 são 14, com mais 7, 21. Tenho 7 namorados, faço caso só de um. Conseguiu acompanhar a leitura? Espero que sim. Se não conseguiu, não tem problema. É só você voltar o vídeo, certo? Mas leia, tá bom? Vamos lá para o próximo quadro. Olha aí. Aqui nós temos, o que é isso aqui? A natureza, né? Natureza. Como nós estamos aprendendo o som do za, ze, zi, zo, zu, vamos ler então, ó. Para escrever essa palavra natureza, eu precisei de juntar o na mais o tu, mais o re, mais o za. Formou o quê? Natureza. Olha aí que legal. Vamos continuar? Agora, nós temos o zero. Para escrever essa palavra zero, eu precisei de juntar o Z mais o RO, igual a zero. Olha aí que legal. Você sabe, eu já falei isso para você. Para você poder escrever uma palavra, você precisa das sílabas. Você precisa juntar as sílabas, certo? Vamos para o próximo quadro? Vamos lá. Olha aí. Aqui é uma cozinha. Olha só, para escrever essa palavra cozinha, eu precisei de juntar o co, mais o zi, mais o nha, né? Ficou cozinha. Olha aí, olha a mágica das sílabas se transformando em palavras. Vamos para o próximo. Olha que essa menina aqui, o nome dela é Zoraide. Para escrever o nome dela, eu precisei de juntar o zo mais rai mais de, igual a Zoraide. Olha aí, formou a palavra, formou o nome dela, as sílabas, né? Vamos para o próximo. Olha aí, essa daqui é a Zuleika.
Zuleika, olha só. Para escrever o nome da Zuleika, eu precisei de juntar o Zu mais o Lei mais o K. O que formou mesmo? Zuleika. Olha que bacana. Olha aí, eu acho fabuloso, né? Essa mágica das sílabas, né? Que se transformam em palavras. Muito bacana, né? Vamos continuar então. Olha só, aqui eu coloquei uma lista de palavras com za, ze, zi, zo, zu, né? A lista de palavras contém estas sílabas aqui. Vamos ler? Para fazer a leitura, você precisa sempre começar da sua esquerda para a sua direita, né? Então, qual é o lado esquerdo, qual é o lado direito? O lado esquerdo é aquele lado do coração. O lado direito é o outro. Vamos lá, então, fazer a leitura da lista de palavras? Vamos começar aqui, ó. Zero, zero. Zanga, zíper, zoológico, zangão, zodíaco, zombar, zeca, zonzo, zona, zelar, zelador, zumbido, Zuleika, zagueiro. Você viu o som? Prestou atenção no som? Ó? Zzz, né? O som da letra é esse. Zzz. Vamos de novo. Zero, zanga, zíper, zoológico, zangão, zodíaco, zombar, zeca, zonzo, zona, zelar, zelador, zumbido, Zuleika, zagueiro. Olha só, espero que você tenha conseguido acompanhar a leitura, espero que tenha te ajudado essas aulas aqui, né? Se inscreva no canal, divulgue para que chegue até as crianças que estão precisando também de reforço escolar. Muito obrigada por você ter assistido a aula e um tchau para você. Até a próxima aula, se Deus quiser. E Deus quer, sabe por que Deus quer? Porque Deus é sempre muito bom. Beijão para você e até a próxima aula. Tchau!